pro meu coração, sabe? Invalidou totalmente meu sentimento. Quero nem falar com você. Você é muito realmente, som. Na situação que tá, muito realmente som. É foda, né? Muito porque som. Porque eu pedi pra você botar o seu ponto de vista, você não sabe explicar. Meu ponto de vista é esse. Eu não entendi pra você. Você não falou nada, você ficou rodando, rodando e não chegou não, em lugar nenhum. Não, você também ficava de risinho. Ai, que não sim, sei o quê. Mas existia uma brincadeira geral de toda a casa em relação a isso. A partir do momento que eu botei um ponto, eu já botei as paradas na mesa pra você e expliquei a situação. Tá, mas eu não sou maluca, eu não rendi sozinha. Ponto. Não, realmente, eu nunca falei que a brincadeira não existiu. Falando que o patamar. E o contexto que por ela foi gerado. E suas. O contexto que ela foi errado. Gerado não foi o que aconteceu. Então você vai é isso que eu tô com quem falando. Jogou o contexto, não comigo, que eu não quero mais saber desse assunto. Pra mim, morreu. Então, tá vendo? Ainda saiu, eu ainda vou sair de filha da puta. Eu posso conversar com vocês duas? Tipo, fora daqui? Que eu não quero ficar aqui. Desde que do dia que eu cheguei, dando em cima de mim, me olhando, falando da minha saia, troca de olhares e tal. E agora ele quer pagar de bom moço. Faça-me o favor, né? KKK. A B veio conversar comigo, sentou a Vicky, o Guto e a Thay e falaram, B, olha só, o Bruno, ele também fica de gracinha com a Thayna. Tiveram vezes que eu tava na cozinha e o Bruno vinha assim por trás. Não foi uma coisa muito explícita de, tipo assim, pegar e apertar minha bunda. Uhum. Mas ele rendia. Não, você não acha que se o garoto tá com alguém, você tem que respeitar a independência se o garoto tá rendendo pra você ou não? Então, tá, aí eu vou responder a sua pergunta. Lá fora, foi exatamente o que eu falei pra Bettina. Eu lá fora sou do seguinte tipo, a gente pode nem se conhecer, eu nunca vi vocês na minha vida. Se você chegar pra mim e falar assim, pô, esse aqui é o garoto que eu gosto, mano, eu nunca vou. Mas não foi isso que a Rachel trouxe pra você. Só um pouquinho. Agora eu vou ter que te interromper, eu não gosto de interromper. Eu ia deixar tu falar tudo e depois eu vou falar. Tá. Mas sabe o que a tua amiga chegou aqui e falou pra gente? De ti? Falou, ela é o tipo de mulher que se o cara, independente se o cara tiver acompanhado ou não, ela vai usar o charme dela se ela quiser se interessar com o cara. Porque é aí que ela vai mesmo. Foi isso que a tua amiga mostrou. Raquel nunca ia dizer isso. Porque eu nunca talariquei nenhuma amiga minha na minha vida. Até porque já fizeram isso comigo. Uhum. Sabia que Thayna, ela, assim, se ela vê que ela tá incomodando, aí mesmo que ela vai. Então vai dar pra ele, tá ligado? Assim, do jeitinho dela, mas ela vai. Nossa, Thayna, se tu realmente faz isso de dar em cima do boy da coleguinha que tá ali comprometida. Tá feio, né, gata? Tá bem feio. Porque eu sei, eu tenho empatia pelo sentimento que aquela mulher tem pra uma outra pessoa. Uhum. Então eu caguei. Eu tenho um pra caralho no meu pé, entendeu? Uhum. Meu maior medo de namorar é isso, é ser traída ou ser qualquer coisa. Porque eu já fui, entendeu? Então eu realmente não nem olho pro cara que tá junto com alguém. Eu botei pra jogo aqui o que eu queria fazer. Sim. Que era ficar com o Vini, que eu fiquei no date e eu me interessei por tá, mundo. Mas e se o Vini tivesse no banheiro, eu teria feito o quê? Você expôs pra gente se você ficou com o Vini no banheiro? Eu não fiquei com ele. Eu sei, mas se eu ia expor, se vocês perguntassem, sim, se não tem problema. Você... Eu ia deixar de ficar com um cara que eu quero dentro de um reality show, porque ele não tá namorando com ela. Mas eu entendo o seu pensamento de entrar, de se entregar pro jogo. Mas você tem que entender que a gente vê que se conectar. É conexão. E se tem numa casa já casais conectados, que a intenção daqui é você sair com alguém, você achar o seu amor aqui, eu acho que você pode entrar com uma cabeça, mas quando você vê o ambiente, você mudar. Quando a Rachel falou da amiga dela, eu tinha certeza que ela era igual. Então, ao mesmo tempo que eu fiquei surpresa com o que o Bruno falou, não fiquei tanto e não esperava menos delas. Primeiro, a tua imagem que foi construída aqui pela tua amiga foi de uma pessoa talarica, uma pessoa desrespeitosa. Foi a tua amiga. Inclusive, que ela falou que tu love dele. Mas ela falou essa palavra talarica? Não, mas a imagem. A palavra está saindo da minha boca. Ah, sim. O que ela falou foi: se ela vê um homem, independente de estar comprometido ou não, ela vai jogar o charme. Não, ela falou aí que ela vai. Ela falou assim, eu tenho ela falou: ela vai jogar o charme dela e vai usar das armas dela. Aí já tinha uma imagem construída de ti. Aí tu veio a troca. E aí o. Pelo que chegou pra mim, que o Vini veio no banheiro, tu veio atrás, arranhou as costas dele e, tipo, pediu pra ficar com ele, uma coisa assim. E ele pegou e falou, ah, não me complica aqui, aqui eu, tipo, tô casado e tal, aqui não dá. Foi. Pra mim, isso é uma falta de respeito bizarra com outra mulher. A gente tá em reality, beleza, mas a gente tá em reality e tu deixou todos os teus valores, a tua ética lá fora? E eu tenho muita ética, muito caráter, muito valor. Quem não tem é o boy dela, que tava dando em cima da minha amiga. Não fui só eu que me incomodei com isso. Tu afetou mais a mim porque envolvia o Vini. Mas todas as meninas tiveram uma impressão péssima de ti por isso. Péssima. Nossa questão é só chega devagar. Só isso. É isso. Agora tu já chegou. Já chegou um furacãozinho. Tá tudo certo. Não tem problema. Tá a gente tudo vai virar as costas pra vocês, a gente vai ficar falando mal de você. Tá tudo certo, de verdade. Será que não tem maneira? Tranquilo.
tranquilo, te desculpo, tá tudo certo de verdade. É só isso, é só... Tu tem vontades, tu tem desejos, eu tenho vontades, eu tenho desejos, mas eu bato no meu peito e eu assumo as minhas vontades e os meus desejos. Assume os teus também. E tá tudo certo, tu faz o que tu quiser, tá? E fica tranquilo. A Rachel era mais plantinha, assim, então me incomodava menos. A Tainá já é um pouco mais debochada e aí eu me estresso. Então, volta, Rachel.